Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal Rotina de Casal 2. Se você aí é novo, não é inscrito no canal, então se inscreva, tá bom? Deixa o seu joinha aí, ativa aí o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo quando nós postar aqui, tá bom? Hoje eu vou tirar ali um feijãozinho verde, tá bom? E vou mostrar como é que tá a lavoura ali. Hoje nós vamos fazer a fogueira. Nós já tiramos a fogueira aqui, né? A lenha da fogueira de São João, né? Graças a Deus. Aí eu vou mostrar aqui depois as lenhas aqui pra vocês. E vou tirar o feijão, tá bom? E as neném de papai tá tudo por ali. Fumou, com pai, mãe. Então é isso aí, tá bom? Vamos embora pro vídeo. Deixar de enrolação. E é isso aí, tá bom? Se você for novo, se inscreva aí, tá bom? No nosso canal. E olha como é que tá o dia aqui. Amanheceu querendo chover e vai chover bastante, gente. Já vem chuva lá para baixo. Bastante chuva. Aqui tá a lenha da fogueira que nós tiramos. Nós vamos fazer a fogueira hoje, né? E a neném de papai tá por aqui, ó. Você tá fazendo o que por aqui, papai? E a outra também tá por aqui, ó. Neném de pai. Pai. Fiona tá por aqui, né, Fiona? Fiona? Né, Lawane? E Luana tá por ali, tá indo pra casa da titia. E o pessoal tá por aqui, Mo tá por aqui. Oi, gente, tudo bem com vocês? E tá aqui, o pai tá aqui, ó. Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bem? É isso aí. Mãe tá por aqui, né, mãe? Tá chovendo, né, mãe? Dá um tá oi chovendo. pro pessoal. Bom dia, gente. Oi, tudo bem com vocês? É isso aí. Eu tô assim porque eu fui tirar Papai tá por a aqui. câmara da fogueira, né? De fazer a fogueira, as lenhas sequinhas de baixo. Aí eu tô assim, de bota, tô de casaco, porque eu fui, né? Tô fazendo com uma... E tá chovendo e as neném do papai correu pra ali. Eita, eu ia tirar um feijão, mas como é que eu vou tirar agora chovendo, né? Eita, pessoal. Deus tá mandando chuva, hein? Como é que tá aqui os milho? Estão bonecando. Aqui os dias tem milho aqui madurinho, pertinho aqui, ó. Da fogueira. A fogueira fica ali. A fogueira fica ali, né? E aqui fica o milho. É pertinho demais, né? É o meio dela. É verdade. A gente vai fazer a fogueira aqui e o milho fica lá na frente. Olha lá. Tem milho maduro bastante, hein? Olha a lenha, mostrou as lenhas? A lenha tá aí, Aí, sexta-feira a gente vai fazer umas coisas, né, mãe? Isso Nós mesmo. vamos gravar aqui tudo pra vocês. Vai fazer pamonha, canjica. É isso aí. Vai molhar aqui, mãe. E agora? Cuidado do celular, viu? Vamos embora pra ali. Chovendo, aqui pessoal, chovendo. E neguinho de pai tá aqui com a mamãe. Eu tava olhando pra senhora. Aqui, aqui, oi. A cama da fogueira tá aqui, gente. Deixou aqui pra não molhar, né? Porque vai chover agora bastante, hein? E como é que eu vou tirar o feijão agora? Pitinho, ganizezinho. A chuva, tudo correndo pra coisar. Vamos ver, tá lindo. Que lindo. Ele tá frio, branquinho. Tá. Pode ir mais pra frente, mais? O carro? Pode. E agora vem pra tirar água. Por que vai botar pra frente, mãe? Como esse piteteu é aquele ali, pega? É. Ai, mãe, tira a mão disso aqui. Bota essa porra. Molhou a lenha da fogueira. Essa lenha aqui a gente tirou. Vai fazer hoje, é? Fazer hoje. Dá pra fazer umas 2 fogueiras. Tem bastante lenha aqui. Né, pai? Que foi, pai? Pô, você tá chamando a senhora, sabe? O pai foi por causa da senhora. É pra por causa da vovó. Tira esse caso aqui. Chovendo, papai. Vovó e mãezinha ali. É bastante chuva, pessoal. Graças a meu Deus, né? É. Só meu filho é que tem pra dar a gente. É bem, Ai, que bunda dela.
abaixo. Dá um baixo. Aqui. Aqui. Cheirinho, lavando. Outro bairro que tem isso, né? Agora, pessoal, vou olhar. Estiou, deu uma chuvadinha, mas estiou. Eu vou olhar se tem algum feijãozinho ali pra me tirar, pra me colocar pra nós almoçar hoje, né? Uma galinha, não demais. O feijão esse ano aqui não tá sendo muito bom não. Deixa eu olhar aqui pra ver se tem. Eu acho que não tem não, hein, pessoal. Olha como é que tá o milho aqui. O milho tá bonito, hein? As espigas. Espiga de milho. O milho já tá amadurecendo também aqui. Nessa parte. Mamão. Mamão como tá aqui, ó. Bonito, hein? Aí tem milho até lá embaixo. O pé do mamão tá bonito, bem entendeu? E os milho também, hein? A espiga bonita. Já tá maduro, sabia? Já pra comer assado ou cozinhado. Deixa eu ver. Ó. Quase maduro. Acho que aqui tá ruim de feijão. Acho que eu vou tirar lá do outro lado, é melhor. Milho aqui. Bastante milho, viu, pessoal? Graças a Deus. Se não tinha não, vou olhar se tem por aqui. Vai tirar feijão também, é? Vai tirar feijão também. Bora. Eu vou querer mais aqui. Os milho aqui. Mas tem bastante mijar ainda, pra lá, né? O feijão tá meio apodrecendo, né? Você. Vou tirar aqui, pessoal, um feijão. Aí depois eu mostro pra vocês, tá bom? Os milho aqui. O milho tá maduro. Então é isso aí. Então, pessoal, ó, já achei esse aqui. Já tá bom, já dá pra ir moer. Mãe tá ali embaixo. Achou já, mãe? Muito aí? Tá escorregando, né? Tá? Tá. E por aqui ainda. Tem bastante seca, né, mãe? Base seca. Eu tô falando, tem bastante, né? Base seca. Mãe, você tá apoiando as bases verde. Olha o pé de quiabo aí, cheio de quiabo. Cadê? Aí. Onde aqui? Já pensei? Tá mole? Tá doido. Você já botar no fogo feijão hoje, é? É. Daqui a pouco. Cadê o teu? Nem te deu. É. Eu tô morta pra caçar, né? Mas a minha tem seca também. E? A minha também tem seco. Espiga de milho.
Então, pessoal, aqui o feijão que eu tirei. Feijão que mãe tirou, ó. Dá uma cozinhadinha, né? Ó. Agora nós vamos deboiar agora. Né, mãe? Mãe tá por aqui. Já não. Tá ali, ó. Mas que faia. Ah, pessoal, já deboiei o feijão aqui, ó. Tá bom, só para eu moer as meninas mesmo. Pouquinho dá, né? Deixa um feijãozinho aqui. Quiabinho. Mãe tá deboiando dela aí. Ah, daqui a pouco termina, né, mãe? É. A neguinha de pai tá por ali. Fazendo o que aí, pai? Por aqui. Passado na brecha, Pia. Não. Ah, pessoal, já batei um frango ali, né? Do chiqueiro. Tô tirando, já terminei aqui. Aí, mãe tava aqui. Tchau! Mãe tava aqui. Ela que matou o frango, né? Aí eu tô tirando aqui as peninhas direitinho. Eu tava colocando as meninas pra dormir, gente, porque Vou botar as meninas pra tava dormir. chorando pra dormir. Chorando pra dormir. Aí eu Aí eu desci já agora. aproveitei, né? Eu já aproveitei E e matou, não foi, mamãe? mãe matou aqui. Foi, né? sogra matou e Limpou, Mo né? tá aqui, né? Lavando só ele pra poder consertar, né? Aí depois cortar eles e botar na panela pra nós comer. Verdade. Bom demais, hein, pessoal? Aí, ó. Tira uma foto. Ficou legal? Ó, gente, aqui eu cortei com o Mo, fui limpando, né? Mo foi cortando e eu fui limpando, gente. Aí agora a gente vai espremer aqui um limãozinho pra poder lavar, né? Tirar uma catinga fria. Não é isso, meu bem? É isso aí, pessoal. Logo, logo tá Ó. no prato. Seu sangue. Eu ia fazer cabidela, gente, mas Mo pegou, cortou. Lembrei. Não sabia? Era pra eu ter dito a você, mas esqueci. Uma cabidelinha é bom, hein? É, gente. Mas não pode nem fazer assim, né? Porque não tem cor. Não tem o quê? Não tem um vinagre. Ó aqui, gente. Mas aqui, ó. Solta aí. Batendo um bocadinho dentro do chiqueiro. Essa urubuzinha aqui, gente, é minha, ó. Essa aqui é de Mo, né, amor? Aquela lá também. A primeira galinha sua foi aquela lá, né? Aquela amarela lá na frente. Foi. Ó, gente, a Alfredo. A Alfredo era essa aqui, ó. A gente pensava que era um machinho. Mas a galinha Mas já era tá uma pondo já. já tá pondo. Bota cada ovão. Ó, aquela outra ali, Mo também comprou. Tem os garnizetes. É, a gente só tá tendo ovo, gente, porque elas Mo solta. Elas vão pôr por ali, dentro do coisa, né, amor? Eu já deixei no canal já. O amor já mostrou, gente, aí como se vocês não viram, vão ver, né? Olha. A gente só não mata porque é boa de ovo, né, meu bem? É, o ovão dela é grande, hein? Esse aqui foi um frango que o Mo tinha, né, meu bem? Oi. Aí matou. Os frangos eu tô comendo tudinho. Os frangos o Mo tá comendo tudinho, gente. Uma elona grande dele, ó. É uma briga eu e Mo, né, amor? Tu corta aqui, vi? Se não... Grandão? É bem grandona, gente, ó. Corta no meio, irmão. Muito grande pra eu nem pra tu, não. Porque é boa briga, né, meu bem? É, já baixa o fígado que ela come, né? É, gente, eu gosto do fígado. O Mo não gosta não, né, meu bem? Do fígado, não. O Mo diz que é amarguento. Amarga, sei lá. O Mo diz que é amarguento, né? Mas eu gosto. Ó, bota a tripinha junto. Isso que você não vai cortar, não? Que pé, né? Ó, gente, a tripinha a gente lavou, ó. Coisou bem a tripinha. Pra poder enrolar nos pés, né, meu bem? O Mo vai dividir aqui, ó. Vamos lá nos dois pés. Enrolar nos dois pés. E a fogueira daqui a pouco vai ser feita, né, meu bem? Olha, gente, tá chovendo. Mas olha o sol ali, ó, aparecendo ali, ó. Tá vendo?
É isso. Isso que é vida, graças a meu bom Deus, né, meu bem? Já coloquei já aí. Aí a gente preferiu coisar aqui, gente. Aqui. Isso é a bolinha. Você ia jogar fora. Isso aqui é o quê? Ó, gente, a bolinha. Eu não sei o nome dessa bolinha, não. Isso é o quê, hein? Até hoje eu não sei. Fica bem pertinho do... Quem souber, gente, o que é isso aqui, fala aí nos comentários. Que... Eu não sei, não. Fica perto da moela, gente. Mas pensa numa bolinha gostosinha. Né, bem? Pronto, gente. Aí agora eu vou temperar e colocar no fogo pra vocês verem. O feijão já tá lá. Vou mostrar também. Tá bom? E vamos embora. Agora, pessoal, eu vou ali onde mãe... É o quê? Um coentinho, não sei se tem ali, mamãe. Se não tiver, eu vou pedir um pouquinho a ela pra colocar na carne, pra cozinhar. Né, pessoal? Tem um coentinho aqui. Vou caçar um pouquinho pra colocar no feijão. E na carne, né? Tá bom. Então, o jeito começou agora aqui, ó. Fazer a fogueira, né? Aí o senhor tá ali batendo pra fazer. Encostar, mas vai ficar troncho, meu bem. Apruma assim. Eita, Jesus. Vai queimar de cima ou é de baixo? A gente vai fazer aqui mesmo.
gente. O passo da galinha. É muito essa cama aí, mas tá metade. Ela disse que ia pegar o bicho sexta-feira. Senhora. Pronto, pessoal, já terminamos aqui a fogueira, né, amor? Aí, ó. Tinha aqui uns pauzinhos. Ficou esse pouquinho aqui, deixar pra outra, né, amor? Fogueira, tirar uma foto. Ainda sobrou mais lenha aqui, ó, pra outra. Pronto. Tá bom, vou precisar botar amanhã. Viu? Tá lá em cima com lavagem. Tem lavagem ali pra eu pegar. Tava querendo chover, mas abriu o sol. Tá bom, vou botar amanhã. Então é isso aí, tá bom? Agora eu vou pra casa, ver lá o almoço se tá pronto pra nós almoçar. Então, pessoal, aqui ó, o arroz já tá pronto. Aqui é o feijão, também já tá pronto. E a galinha tá saindo aqui, hein? Logo, logo estará pronta, né? Pra nós almoçar. E aqui é um cuscuzinho que meu fez. Pra nós comer, né? Então, pessoal, a carne aqui já tá pronta. Já está cozinhada, pessoal, aqui, ó. Então é isso aí, né? Nós vamos almoçar agora. O feijão tá pronto já, o arroz também. Tudo, né? Ok. É isso aí, tá bom? E a neguinha de pai tá aqui, ó. É, né, pai? Neguinha de pai aqui, neguinha de pai. É. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse, né? É isso aí, pessoal, simples assim, né? Mas o que importa é o que nós passa aqui no nosso dia a dia, né? Então, eu espero que vocês gostem aí. Nós vamos ficando por aqui. Não se esqueça aí de deixar seu joinha aí, tá bom? Ativar o sininho aí para não perder nenhum vídeo novo. E se inscrever aí se você não é inscrito, tá bom? Para ajudar nós aqui a crescer, né? No canal, tá bom? No YouTube. Então, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.